Rusher! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Brush Rush. O meu nome é Guilherme Freitas e hoje vamos para mais um vídeo da série de dicas de setembro, onde eu escolhi artes que vocês enviaram para mim com um tema diferente para cada dica. Dessa vez vamos falar um pouco sobre gestual, sobre a forma como o corpo dos personagens tem ritmo e ganha ali uma curvatura toda especial, né, chamada gravidade, que vai acelerar. Mas também vamos falar sobre como fazer vários personagens em uma foto de grupo, sabe? Que tá todo mundo juntinho ali. O tema tem a ver com Tartaruga Ninja, então vai ser uma maravilha. Vamos embora ver tudo isso depois da vinheta. Brush Rush. E essa é a arte que eu selecionei, pessoal. Aqui o desenho do Clay Lindoso, que ele fez as Tartarugas Ninja, que a gente já conhece mais ou menos a personalidade de cada uma. Então dá pra ver aqui o que tá acontecendo, como é que elas estão nessa cena, né? E eu tenho algumas dicas pra dar com relação às poses de cada uma das personagens, mas também na organização delas aqui nessa imagem, né? Eu vou até mostrar pra vocês agora as minhas grandes referências, mas antes vamos ver o que o Clay Lindoso falou. Então o Clay falou o seguinte, ó: queria uma ajuda com os valores e como tirar a linha sem ficar um negócio esquisito. Clay, eu não vou te ajudar com a sua dúvida. Por quê? Eu acho que o seu trabalho com as linhas do jeito que ele tá hoje não tá feio não, meu amigo. Não tá perdendo pra nada. E o estudo pra se livrar das linhas é um estudo sobre um monte de outros conceitos de pintura de fato, né? Que vão envolver aí luz de rebatimento, terminador, todos aqueles negócios que tem a ver com transições, edges e coisas. É um assunto muito extenso, eu acho, pra fazer nesse vídeo aqui. Mas assim, o seu resultado não tá deixando a desejar nesse sentido. Em questão de valores também, eu acho que tá tudo funcionando para o que a imagem se propõe, né? Eu não mexeria muito nisso. Talvez esse brilho aqui, né, ele pudesse ser um pouco mais azulado. Eu gosto mais do brilho de rebatimento, né, de recorte, assim, quando ele é um pouquinho mais azulado. E essa parte aqui, né, da tela, do Donatello, que ele tá segurando aqui um celular, sei lá. Esse brilho, ele tá muito pouco claro, né? Dá a impressão até que, por causa das matizes, que ele é mais escuro do que o fundo. Aí ficou um brilho escuro. Então, eu acho que em questão de valores, a minha dica seria essa. Mas o que que eu acho que dá pra melhorar mais aqui? O que que mais teria um impacto positivo na sua arte hoje? É trabalhar algumas coisas de gestual, no sentido de ter uma curvatura mais legal aqui no corpo desse Rafa. Porque ele já tem uma curvatura, mas eu acho que dá pra exagerar isso. Porque o desenho, né? Se você for ver as formas, os ângulos, os músculos, é tudo muito exagerado. Só que a postura deles eu achei meio comedida, meio certinha, né? Um bloquinho em cima do outro. E a gente vai começar a trazer umas curvas em cima disso aqui. Acho que vai ajudar você e todo mundo que está acompanhando aqui esse vídeo. Espero que essa dica seja legal para todo mundo aqui. Mas vou te dizer quais são as minhas referências para ajudar nessa dica, né? A primeira coisa que eu fiz foi pegar algumas das minhas imagens favoritas de Tartarugas Ninja e também um monte de foto de pessoas em grupo. Então, temos aqui várias referências, né? A primeira delas é esse grupinho maravilhoso daqui do Nicolas Saviori, esse redesign que ele fez, super divertido. Nicolas Saviori, que é uma grande referência pra mim. E olha só que coisa maravilhosa, é justamente a versão 3D que o Kenny Bigney fez desses designs. Isso daqui, lá no ArtStation, mexendo, girando. O pessoal tá fazendo muita animação, ele disponibilizou esses modelos e tem muita gente fazendo animações muito legais com eles aqui também. Então é um redesign muito maneiro dos personagens. Mas uma coisa que eu queria atentar aqui... Uma coisa que eu queria mencionar é que, se você for reparar, ó, tem aqui uma correlação entre a posição das cabecinhas dessas personagens, né? E se você for ver de novo naquele conceito que eu falei na última dica também, né? Na primeira dica, na verdade, que é essa ideia de que, né, a gente tem um sistema de leitura de imagens, que normalmente é da esquerda pra direita, é legal reparar como que é construído essa relação, né? Provavelmente a gente vai ver as cabecinhas primeiro, ou vai fazer algo parecido com isso nessa leitura, né? Mas o importante é que eu sinto que conversa, né? Tem uma conversa legal aqui acontecendo com relação ao rostinho deles. E aqui nessa galera eu senti que quebrou muito, né? No seu, tipo, você olha pro cara que tá em cima, depois o cara que tá embaixo. Depois o cara que tá em cima, depois o cara que tá embaixo. Conjunto não tá funcionando tão bem, né? Então eu peguei aqui também algumas referências de grupinhos de pessoas que estão juntinhas, né? Então dá pra ver que, tirando esse exemplo, né? Que a gente tem, tipo, um cara aqui embaixo, depois volta pra cá. Tem essa, não sei, essa distribuição de cabeças
que funciona, sabe? Tem alguma coisa maneira. Eu também peguei essas referências aqui, que são os bonequinhos que eu encontro pelo Pinterest. Eu não sei exatamente quem que faz esses bonecos, de onde que eles vieram, mas é uma beleza, assim. As roupas grandonas e principalmente essas poses, né? O cara segura ali, bota umas poses, todas elas são muito... Você consegue sentir a malemolência, sabe? Você sente ali aqui a estileira, tá ligado? Então, eu tava pensando muito nisso, assim. Pô, a gente tem que dar um jeito de conseguir incorporar essas poses muito estilosas, né? E muito maneiras de galera que fica sentada e tal, em cima desses daqui, né? Eu sinto que o Léo aqui, ele tá sentado, mas ele tá meio largado, e o Mike, ele tá meio cocorado demais, sabe? Eu sinto que tá faltando uma posezinha. Então, o que eu vou fazer? Vou pegar essas referências, vou colocar aqui numa outra tela, vou abrir o desenho do Clay no Photoshop e vou fazer uns rabiscos por cima pra gente ver como é que fica lá no Photoshop. Então aqui, o que eu vou fazer? Pegar aquele meu baldinho esperto, tacar aqui, diminuir a opacidade desse negócio, só pra gente conseguir ter uma visibilidade aqui legal dos personagens. Vou deixar mais claro, acho que vai ficar mais fácil da gente visualizar tudo. Vou pegar aquele meu brush de rascunho, vou aumentar ele só um pouco pra ele ficar um pouco maior aqui, e vamos tentar reorganizar esses personagens. Eu tô pensando que a gente podia tentar fazer aquele arco, aquele esquema de tipo ter uma cabeça aqui, uma pra cá e uma pra cá, assim, mas talvez seja os personagens mais agachadinhos fazer eles ficarem no canto, né? Provavelmente, ó, o que que dá pra fazer? Eu vou fazer aqui um recorte a jato, vai ser só pegar aqui, ó, e colocar ele, e a gente separa esse Rafa aqui também. Outra coisa que eu queria comentar, que eu acho que é importante, é essa ideia de que eu acho que tá faltando nessa imagem também um certo respiro, né? Aqui a saia do Rafa tá quase encostando ali na quina, né, do desenho. Eu acho que isso dá uma sensação meio claustrofóbica pra arte. Então vamos aqui pegar esses dois caras aqui e remover eles também do cenário. Tu bota aqui o fundo, deixa eu só selecionar isso, ficou com uma mancha preta aqui porque... A camada não tava... Putz, agora vai tentar... Não, pera aí. Pronto, tudo resolvido. Tá aqui, ó. A perna dele aqui por trás, ó. Pronto. Muito bem. Então, pensando naquela estrutura do arco, o que eu faria? Eu acho que eu colocaria esse cara pra cá, esse cara pra cá, e aí esses dois mais ou menos do jeito que eles estão aqui mesmo, certo? Uma coisa que também pode funcionar é a gente ter esses personagens olhando pra alguns lugares, né? Olhando pra lugares diferentes. Que cada um deles tá fazendo alguma coisa, ninguém tá olhando pra câmera necessariamente. Então não é como se eles estivessem fazendo pose pra foto ou nada assim. Mas eu acho que dá pra gente elaborar alguma coisa aqui, hein? Deixa eu só tirar um pedacinho aqui. Certo, certo. Ó, tô gostando. Eu acho que funciona. Eu acho que o que dá pra fazer aqui é levantar um deles um pouquinho mais e tal. Vamos lá, vamos começar a rabiscar aqui por cima pra eu jogar algumas ideias aqui. Então, olhando pras referências que eu tô vendo aqui, uma pose que eu achei até que é parecida, né? Que a gente tem um joelho pra cima e outro pra baixo, mas o personagem ainda tá pisando no chão, né? Com os pés de tartaruga dele. Eu acho que a gente podia tentar fazer algo mais parecido com isso e ver como é que fica, certo? Então, seria tipo um pezinho aqui assim, tcharana, pé de tartaruga pra cá, maravilha. Fazer o tronquinho mais curvadinho. Eu gosto dessa cabeça, meio que olhando pra baixo aqui assim, eu acho que funciona bem. Eu gosto da ideia de ter um pouquinho mais de curvatura no tronco, né? A gente tá tendo no tronco meio que inclinado pra cá. E vamos fazer ele analisando a espada também. Eu acho que pode ser quase igual a pose aqui, mas quem sabe algo mais assim, ó. Bota aqui a espada aqui. E eu gosto dessa mãozinha aqui, meio quase com a guitarrinha, né? Mas eu acho que ia ficar um pouquinho mais elegante se ele estivesse segurando só com a pontita dos deditos. Algo assim. Acho que ficou faltando só um pouco de quadril aqui pra ele. De quadril, né? Dessa parte aqui. Vamos adicionar um pouquinho mais. Acho que esse topo todo do personagem tá um pouco grande. Deixa eu diminuir. Boa. Então, eu gosto disso. Parece que o personagem tá um pouco mais relaxado. Um pouco mais despojado. Só que nem tanto. Acho que essa mão pode estar apoiando aqui na perna. Algo assim. Ok. Deixa eu dar uma olhada no desenho original, como é que tá aqui mesmo. Ok, eu acho que faz sentido, eu acho que faz sentido. Eu vou só reduzir o tamanho dele quase que por completo aqui pra gente ter ele mais ou menos no mesmo tamanho, certo? A diferença principal tá sendo que eu tô decidindo levantar ele do chão um pouco, deixar ele um pouquinho mais pra fora aqui do chão, reorganizando um pouco os pezinhos, né? Acho que a espada toda dá pra dar um ganho no tamanho dela, porque é uma espada samurai, tem que ter um respeito, né? Sobre o próximo personagem, vamos começar a organizar todos eles aqui um por vez e ver o que acontece, né? O próximo personagem, a gente tem aqui esse Rafa. Eu gosto dele tá, tipo, com a cabeça virada aqui pro lado, sabe? Tipo, olhando aqui pro infinito, com uma...
cara brava de tartaruga e tudo mais. O que eu tô sentindo que a gente podia ter aqui é talvez esse peito dele tá mais virado, sabe? A gente tem o meio do peito tá muito no meio mesmo, assim, e fazer ele um pouquinho mais viradão e tentar puxar aqui essa curvatura das pernas dele aqui, que vai dar esse ar heróico, né? Que vai trazer esse dinamismo pra pose. Eu acho que vai ficar maneiro. Alguma coisa mais ou menos assim. Lembrando que ele tá mais grandão aqui, mais parrudo, né? Eu tenho gostado de ver, tipo, alguns bracinhos aqui nessas fotos, que eles estão meio que assim, ó. Estão meio que aqui assim, ó. Acho que talvez pro Leo ficasse um pouco melhor. Deixa eu ver como é que ele tá aqui por baixo. Ele tá com uma pose mais rígida, né? Eu acho que combina mesmo. Vamos colocar aqui assim. Uma coisa que eu tô reparando também agora, né? Essa mão dele tá bem virada pra dentro, né? Então a mão dele teria que tá... Pra gente conseguir ver ele meio de lado e só as costas da mão, esse braço dele teria que tá muito virado pra dentro. Então eu vou preferir fazer algo mais assim, onde a gente consegue ver a palma da mão dele e a gente consegue trabalhar a Sai vindo pra cá. Dá até pra mostrar o cabinho dela e tudo mais. Eu acho que funciona um pouquinho melhor, né? Uma coisa que eu gosto também bastante é essa ideia, tipo, da parte das costelas aqui, do castorasca. Ficar esse mais pra frente, assim, sabe? Eu acho que ajuda nesse tom heróico. Ah, e não pode esquecer o casco, né? Vamos fazer aqui um arredondado atrás, só pra gente falar que não esqueceu. Que espada. Show. Eu acho que é mais ou menos isso que eu gostaria de ver aqui com relação a gestual, sabe? De ver o personagem um pouco mais curvado. A gente tem essa curva mais dinâmica acontecendo aqui, né? Eu acho que funciona maneiro. Agora, vamos para o próximo personagem. Vamos pro Dom. O Dom tá super alto aqui, eu acho isso legal. Talvez ele pudesse até ser um pouco mais... já que ele é tão alto, um pouco mais desengonçado, quem sabe, né? Mais comprido, quem sabe o pescoço dele é um pouco mais comprido. E ele é um pouco mais fino também, né? Tá, isso aqui tá muito comprido esse pescoço. Tá parecendo... Bom, tem tartaruga que tem um pescoço enorme, né mesmo? Deixa eu só diminuir um pouco a opacidade desse cara aqui. E já tô desenhando tudo nas camadas erradas. Ótimo. Deixa eu diminuir um pouco a opacidade dele só pra eu não me perder aqui. Com ele, vamos ver o que a gente consegue fazer com ele. Ele tava com a mãozinha aqui na cintura, né? Ele tá conferindo aqui esse equipamento. Talvez ele pudesse estar realmente, tipo, um pouco mais... engajado aqui nisso, né? Então o corpo dele talvez mais orientado aqui pra ver o que tá acontecendo nessa telinha. Eu não sei o que é isso, mas ele tá aqui prestando atenção. Quem sabe também, ó, nessa parte de como a mão dele tá aqui, talvez a gente consiga ter algo assim. Quem sabe um braço bem comprido pra ele. Quem sabe também, né, que o Donatello muitas vezes é representado como mais... Muitas vezes, né, como mais tímido, como mais... Um pouco mais retraído, né? Especialmente nessas versões mais novas, eu acho. Talvez ele possa ter os pés um pouco mais juntos, assim. Um pouco menos heróico. Um pouco menos gigantesco. Isso aqui sou eu inventando coisa, né? Quem sabe a outra mão dele também podia estar executando alguma coisa com relação a esse aviso aqui, né? Como se ele tivesse indo apertar o botão ou alguma coisa assim, sabe? Ele tá tipo no meio de uma ação que tem a ver com isso. Bota um casco, algo assim. Quem sabe ele todo um pouquinho inclinado pra frente aqui assim, ó. Eu gosto. Eu acho que tem a ver. Aí a gente coloca o bastão dele pra cá. Muito bem. Então, certo aqui, tipo, as minhas re-rascunhadas. E o Mike? O Mike, ele tá aqui meio que prestando atenção no nunchaku dele e tal. Eu sinto que ele acho que ficaria mais confortável sentado no chão de fato, assim, sabe? Tipo, super sentado no chão. Não sei, eu acho que tem mais a ver com ele. Voz da minha cabeça também, né? Então, talvez pudesse ser algo mais ou menos assim, ó. Então, ele tá sentadinho, pé mais ou menos aqui assim, bem curvado, né? Eu acho que dá até pra girar um pouco. Deixa eu ver de longe. De longe eu não sei se eu tô gostando. Deixa eu fazer de novo. Eu tô achando que eu vou levantar ele do chão também um pouquinho. Pô, tem um cara aqui numa referência que ele tá com o rostinho meio do lado assim. Tô achando engraçado. Que ele tá com o ombrinho meio aqui pra cima. E ele que é o mais risonho. Ele meio que dá uma espelhada na pose do Léo aqui pra esse lado. Pode ficar maneiro. Só que mais despojadinho. Bem mais despojado. Eu gosto dessa mãozinha dele aqui. Isso aqui é um toque muito legal. Podia ser algo mais assim. E cola ele aqui com a galerinha, pra todo mundo ficar bem grudadinho. Quem sabe a gente consegue até inverter um pouco essa turma. Eu acho que isso aqui funciona até melhor, hein? Mike menorzinho.
Eu gosto do senso coletivo que tá acontecendo aqui com esses personagens, sabe? Aquilo que eu falei da organização, da estrutura das cabecinhas, a gente tem um arco, o conjunto deles todos tem um ritmo aqui, tem alguma coisa acontecendo. Eu acho isso bem legal. O que eu vou fazer aqui agora, então? Eu vou só selecionar, pra gente aqui ter uma noção, ó. Eu vou juntar todo mundo, vou pegar aqui e tirar meio que a silhueta deles, só pra gente ver uma coisa aqui. Então, ó, olha só a silhueta deles. Olha bem pequenininho. Olha que maneirinho a composição geral de uma silhueta junto com todo mundo junto aqui, né? O que eu acho maneiro é isso da gente ter, tipo, os personagens com esses centros aqui, né? De ritmo um pouquinho mais bem estabelecidos. Essa curva aqui. Esse aqui um pouco mais reto. Esse daqui um pouco mais aqui, né? Eu acho que dá pra gente, né? Esse aqui ele se inclina todo pra encostar pra cá. Aqui a gente tem esse daqui. Eu gosto também, tipo, de cada um deles tá segurando um objeto que sai um pouco pra fora dessa silhueta, né? Esse daqui talvez um pouco menos, acho que dava pra sair mais, dava pra gente ter mais a mão aqui assim, só pra gente tentar fazer esse shape. O legal é que mesmo se a gente não tivesse outros detalhes aqui, ia dar pra entender quem eles são e o que eles estão fazendo, sabe? Só pelo shape da silhueta. Eu acho que isso é uma ideia maneira aqui. E se a gente for observar o antes, deixa eu resgatar o antes aqui. Então, aqui o antes, ó, eu tô sentindo muito essa coisa da linha reta, né? A gente tem todo mundo na linha reta. Ele tá numa linha reta aqui, numa linha reta aqui. Esse eu sinto um pouquinho mais de curvatura. Ele tá ficando interessante. E até ele que aqui começa a dar uma encurvada, eu sinto que ele também tá muito retão. Dava pra ter um pouco mais disso, um pouco mais desse mesmo ritmo que já tava surgindo aqui, né? E fazer ele funcionar pra cá. Então, basicamente, esse era o meu conselho, o conselho que eu queria dar nesse sentido de organizar esses personagens numa composição legal, que tem aí esse senso de unidade. Existem outras soluções, não precisa ser sempre desse jeito, mas eu acho que isso aqui tem uma leitura muito gostosa. O fato da silhueta e desses elementos que estão pra fora é uma coisa que eu não tinha parado pra pensar, mas que ficou muito legal, que funcionou bastante. E ficou bonitinho, hein? Eu gostei demais. Lógico, né? Aqui, gente, só o rascunhão do gestual e tal, mas o desenho, o início, né? O que é o legal, né? O legal é que a gente consiga a flexibilidade depois da prática, depois do estudo, depois de desenhar um monte de ser humano aí em várias poses, é ter a flexibilidade para gastar um tempo legal nessa etapa de planejamento da minha imagem, né? De entender como que vai ser a composição, qual que é o geral, qual que é o espaço negativo que tem, né? Em volta aqui dos meus personagens, não só o espaço que eles ocupam, né? Mas toda essa área aqui, né? Qual que é o desenho geral da silhueta deles, como é que tá a linha de ação de cada um desses corpos e como que elas combinam, né? Então, eu acho que tudo isso tem que passar na nossa cabeça nessa parte anterior do desenho, porque a minha análise aqui no momento desse trabalho é que a execução, a finalização tá muito maneira. É uma das únicas dicas que quando eu vi eu falei, ah, eu faria isso ou aquilo, é esse daqui, é esse ponto anterior, certo? Ah, que beleza, deixa eu colocar isso aqui no meu board então. E pimba, agora tá aqui no meu boardzinho finalizada essa dica com as referências à arte original e o que eu faria de diferente aqui, talvez reorganizar esses personagens pra ter essa leitura aqui do conjunto, né? Gente, esse foi o vídeo de dica de hoje, espero que vocês tenham curtido, espero que tenha dado aí alguma ideia legal pra vocês executarem no próximo trabalho. Se você quiser aprender desenho, pintura e 3D comigo, dá uma olhadinha no meu site brushrush.com.br, que lá tem um baú de descontos que dá pra vocês 5% de desconto pra qualquer um dos cursos que eu tenho lá, certo? Vai ser muito legal poder ter com você estudando comigo. Gente, muito obrigado a todo mundo aqui que acompanhou esse vídeo. Espero que tenha sido útil. A gente se vê no próximo. Muito obrigado, valeu e falou!